About what I have to say is my favorite subject. Eu gostaria de falar do meu tema preferido, o médium João, Dom Inácio e da comunidade das entidades apoiadoras que agem através do médium João. Esse homem extraordinário, que tem origens muito simples, dedicou toda a sua vida a prestar ajuda às pessoas. Servir a Deus com amor, compaixão extraordinária e cheio de humildade é o seu dever, que cumpre com toda a dedicação. No médium João, temos um médium com as maiores aptidões em todo o mundo. Não é feitiço, é cura. Tem gente que simplesmente não acredita que se recebe um corte sem sentir dor. Está operado. Todo aquele que vem recebe a cura espiritual, que é uma cura do corpo e da alma. Eles a recebem mesmo sem saber. Incorporar significa permitir a um espírito utilizar seu corpo e sua consciência para transmitir uma mensagem. Dá força. É muito trabalho para um espírito se servir de um corpo. Ele entra no corpo de uma pessoa para transmitir amor e ajuda divina. Nosso ser não é um corpo físico, é a energia. E essa energia vai muito além do tempo, do espaço e da matéria. O que fazemos aqui é trabalho de energia, de luz. O que eu descobri é que nós mesmos temos que fazer provavelmente mais de 50%. Que Deus cura, Deus é caminho, está na vida, no amor, na verdade, no carinho. Eu tenho grande respeito por ele como gente e como o grande médium que ele é. E tenho também, naturalmente, imensa gratidão e consideração pelas entidades que agem através de seu corpo. Através desse instrumento, trazem cura, nos ajudam espiritualmente, nos guiam para que abramos nossos corações e nos tornemos seres com mais compaixão e amor. Somos todos indivíduos e todos somos diferentes. Temos culturas e fontes espirituais distintas em virtude de nossas origens e da educação familiar. Todos temos uma maneira ou outra de pensar e todos poluímos nossos corpos, tanto o corpo espiritual como o corpo físico. A dimensão desta poluição em nosso pensar e agir faz com que seja mais difícil para determinadas pessoas se curar. Algumas pessoas precisam de mais trabalho, outras de mais tempo. Earlier
No início do século XIX, viveu um filósofo francês chamado Kardec. Ele fundou um movimento religioso chamado Espiritismo. Um componente do Espiritismo é a aptidão de uma pessoa de comunicar com alguém que já morreu, ou seja, que já não habita mais o corpo físico. A maior parte das entidades que agem através do médium João foram outrora curandeiros, médicos ou pastores. São familiarizadas com doenças físicas e psíquicas. Através dele, trazem certas mensagens a você. São capazes de ver através de você, de radiografar o seu íntimo. Sabem exatamente o que se passa dentro de você. Antes mesmo que você possa expressar sua pergunta, já tem a resposta. Sabem com o que você vem a eles. Eu sou de berço católico. E eu sou... Primeira coisa, eu peço a Deus, o Divino Pai Eterno, me entrego na mão deles e vou dormir. Eu tinha vontade de ser consciente, porque eu ia ficar sabendo da vida de todo mundo. Mas eu sou inconsciente, porque não é eu que atendo as pessoas. Que atende é Deus e os bons espíritos. Dorothea é da Alemanha e veio há pouco para cá. Durante 15 anos ela esteve em uma cadeira de rodas e agora não necessita mais dela. Pela primeira vez em 15 anos ela pôde andar. E isso é um milagre. Ela sabe que isso é o maior milagre de sua vida. Eu vi muitos milagres aqui. Acontecem quase todo dia. Me chamo Barciotti Matteo. E vengo dall'Italia, da Pisa. Meu nome é Matteo Barciotti. Eu venho de Pisa, na Itália. Minha busca por uma cura começou há 10 anos. Depois de algumas experiências paranormais, eu vim para o João de Deus, onde fui operado. Avevo sblocchi in tutto il mio corpo. Eu tinha graves bloqueios e tensões no meu corpo que começaram a ceder continuamente após a operação. Eu ficava irritado com quase tudo o que acontecia em minha vida. João de Deus operou os meus olhos, minha bacia e a minha coluna vertebral. A parte dolorosa da operação foi quando ele operou a minha cabeça, penetrando pelo septo nasal. Naquele momento, eu senti uma dor terrível. Após a cirurgia, fui colocado numa cadeira de rodas e levado para a sala de descanso. Pouco tempo depois, a dor desapareceu. Após um dia de descanso, me sinto saudável, calmo e relaxado. Deixa eu sair. Ninguém deveria sentir dor. Eu não poderia condenar ninguém e dizer, ele mente quando diz que está sentindo dores fortes. Mas eu sei por experiência própria que o ser humano pode provocar sua dor por si próprio. Quando você é operado na casa, você não precisa ser crente. Porém, algumas pessoas se exaltam de tal forma em uma espécie de fé e causam coisas que normalmente não deveriam acontecer. Eles vão para a operação com a ideia de que algo como não sentir dor não existe.
Eu observo que às vezes algumas pessoas soltam ruídos, mas não estavam realmente sentindo dor. E assim que o tratamento acaba, não há mais dor nenhuma. Quando você tem uma operação no hospital, dias depois você ainda vai sentir dor. Mas aqui, você não vive isso. Infecções e outras complicações não há aqui. Meu nome é Dr. Rick Sheff. Eu sou médico. Eu fiz os meus estudos básicos na Universidade de Cornell. Estudei filosofia e política na Universidade de Oxford. Eu me formei na Escola de Medicina da Universidade da Pensilvânia e fiz o meu treinamento de clínico geral na Universidade de Brown. Eu trabalho com os hospitais e médicos líderes de todos os Estados Unidos a fim de enfrentar os desafios que o sistema de saúde atual nos apresenta. Eu vim para Abadiânia para descobrir o que está acontecendo aqui. Vejo-me como um cientista e como um cético. Eu não sou apenas cético sobre o que está acontecendo aqui em Abadiânia, mas também em relação ao que a ciência convencional ensina. Gostaria de compartilhar aqui algumas reflexões sobre as operações físicas. Para ser sincero, por serem sensacionais, estas operações recebem muita atenção. Mas a minha experiência diz que elas representam apenas uma pequena parte do que está acontecendo aqui na casa e na obra de João de Deus. E tais fatos nos obrigam a pensar sobre como o mundo funciona. Eu acompanhei toda uma operação no olho de perto, a qual não posso explicar. É claro que eu poderia vir com explicações racionais de que a hipnose ou a sugestão pós-hipnótica poderiam anestesiar e suprimir a dor. Mas esta espécie de raspagem da córnea causaria uma dor insuportável durante dias. Porém, isso não acontece aqui. Eu não posso explicar por que não há nenhuma infecção, nem na cirurgia nasal. Para mim, tais fatos são mistérios. Em comparação às curas que são feitas num nível energético, estas operações físicas são muito raras. Uma operação física não é necessária. A casa recebe a cada dia 1,000 ou mais pessoas. Elas vão ser curadas. Isso não se deixa ignorar. Eu, pessoalmente, também fui curado aqui. Eu tive várias curas. Eu pedi uma cura para o meu filho. Mesmo ainda em Abadiânia, pude perceber que a cura do meu filho havia começado. Embora estivesse a milhares de quilômetros de distância, eu não posso explicar isso, mas eu sou profundamente grato. But I am deeply, deeply grateful for it. Dom Inácio fundou o movimento jesuíta. Ele é uma entidade muito iluminada. Quando está no corpo, ele manca, pois sua perna foi destroçada por uma bala de canhão na sua época. Ele não pode permanecer muito tempo no corpo do médium, pois é um espírito extremamente desenvolvido, com imensa energia. O corpo do médium João se torna maior de fato durante a incorporação. Seus olhos mudam, o tamanho dos olhos fica enorme. Dr. Augusto e outras entidades o atravessam, é uma passagem suave e fluida, e Dr. Augusto diz que não existem médiums que conseguem reter a luz de Dom Inácio além do médium João.
Ser testemunha dessas experiências inacreditáveis do reino espiritual é algo cotidiano aqui, e a gente se torna quase indefinível. Você vê gente andando por aqui que foi curada de câncer ou de cegueira, tudo é possível. Meu nome é Henry Tong. Antes de vir para Abadiânia, eu era um cientista de política energética da Universidade de Stanford, na Califórnia. Há cerca de 4 anos atrás, foram diagnosticadas convulsões atípicas em meu cérebro, que eram tão graves que eu tive que procurar outras formas de cura. Os ataques eram tão frequentes que os médicos temiam danos cerebrais ao longo do tempo. Neste estado, começou a minha busca por uma cura. Primeiro, eu tomei o caminho da medicina ocidental, uma vez que meus pais são médicos. Procuramos todos os tipos de especialistas que geralmente são consultados. Após 1 ano sem melhora, eu decidi viajar pelo mundo para encontrar pessoas especiais, talvez um curandeiro que pudesse ajudar-me neste estado. Assim, eu estive na Indonésia, Singapura, Espanha, Peru e estou finalmente aqui no Brasil. Todo aquele que vem vai ser curado. Fisicamente, quando chegou o momento para a cura. E as entidades são capazes de controlar o processo. E todo aquele que vem numa reunião da casa recebe a cura espiritual. Desde que você tenha decidido vir até aqui, é como se você dissesse às entidades: seres de luz, eu preciso de vossa ajuda. E a partir do momento que você compra o seu bilhete e embarca no avião para vir, eles já trabalham em você. Eu pensei que as entidades pudessem ajudar-me em talvez 6 ou 7 meses. Mas elas disseram que levaria um tempo relativamente longo. Eu nunca pensei que iria ficar 3 anos em Abadiânia, especificamente nesta parte de Abadiânia. Aqui existe uma zona energética de segurança, 1 quilômetro em linha reta e cerca de 500 metros à esquerda e à direita. Dentro desta zona, eu posso movimentar-me com segurança. Fora desta zona, minhas convulsões surgem imediatamente. Esta é uma forte evidência da força física do que está acontecendo aqui comigo. Também é frustrante, porque agora eu sei como se sente um peixe em seu tanque. Mas estou muito grato por ter encontrado este lugar e que esse lugar exista, onde eu possa continuar a trabalhar na minha recuperação. Bonjour. C'est avec plaisir que je veux partager mon expérience de cette opération que j'ai eue le 27. Olá. É um prazer para mim poder dividir minhas experiências com vocês. Minha operação foi no dia 27 de setembro. Um dia antes, eu tinha pedido a João de Deus para operar os meus olhos, pois eles estavam ficando cada vez mais fracos. Quando a operação começou, senti a mansidão infinita da entidade. Pensei: não estou anestesiada, estou vendo o bisturi, o que acontecerá comigo? E a entidade começou a raspar, foi um pouco desagradável, mas não doeu. Eu pensei: estou nas mãos de Deus, e Ele vai me amparar.
Consegui relaxar completamente. Aí acabou. Eu estava tomada de amor e graça. Me sentia amada por Deus. Isso é muito importante. Se você tem fé, você não sofre. On peut pas souffrir. On peut pas souffrir. I see the photographs, the paintings of the entities, and I try not to concern myself. Eu vejo as fotografias, os quadros das entidades e penso: é um desperdício de energia procurar saber quem essas entidades foram. Porque eu creio que uma entidade pode afirmar que é Deus, se assim lhe apetece. Uma entidade pode te falar milhões de coisas, por isso não me preocupo com o que ela é, mas sim com o que ela faz. Enquanto eu tiver a sensação de que isso é bom para a humanidade, quero fazer parte disso. A única razão para abandonar a casa seria se eu tivesse uma suposição legítima para acreditar que isso não é uma coisa boa. Em nome de Deus, os filhos estão operados. Toda a sua vida é dedicada à ajuda dos outros. Uma mulher que veio aqui tinha câncer no corpo todo. A entidade olhou para ela e disse: se você estiver disposta a perder uma parte do seu corpo, podemos trabalhar em você. O que fizeram foi, dirigiram todo o câncer no corpo da mulher para o dedo mindinho e o amputaram. O dedo está num copo aqui na casa e essa pessoa está curada de câncer. Não se pode dizer, esta é a maneira como as entidades trabalham, como os espíritos curam, pois isso vai para muito além do nosso entendimento. As entidades estão mais interessadas na cura da alma do que a cura do corpo. Para elas, nós somos muito mais seres espirituais que estão fazendo uma experiência física do que seres físicos tendo experiências espirituais. Elas lidam com a jornada da alma através das diferentes vidas. As entidades podem ver todo o nosso ser e iluminar-nos em um ou dois segundos quando estamos diante delas. Em nosso campo de energia, eles veem vidas passadas, a vida presente e provavelmente também a vida futura. Sofri de artrite 9 anos. Me disseram que necessitaria de uma prótese coxo femoral. Além disso, tenho a doença de Crohn. The entity told me
As entidades me disseram para vir às 2 da tarde para uma operação. Mais tarde voltei para a fila. Reconheci a mesma entidade de antes. Ele sorriu para mim e eu sorri de volta. Fui até ele com as minhas muletas e ele me perguntou: você crê em Deus? Eu respondi sim. Ele disse então que tiraria as minhas muletas. Eu as dei a ele e ele disse que eu não precisaria mais delas. Eu disse: obrigada, pai. Me sentei na sala de repouso por alguns minutos. Sentia uma energia forte, também sentia luz. E então uma dor pungente no lado esquerdo. Também senti dor no joelho esquerdo. Estava preparada para mais dores, mas elas não vieram. Após alguns minutos, estava do lado de fora, no sol, e realmente muito feliz. Chorei um pouco e disse: obrigada. É isso. Me deram essa permissão de estacionamento, mas agora eu sei que não preciso mais disso. Acho que vou guardá-la para o caso de precisar estacionar mais facilmente. Eu vi pessoas que ficaram 30 anos presas em uma cadeira de rodas e que de repente levantaram e puderam andar, depois que uma entidade lhes havia dito que elas deveriam levantar e andar. Eu vi isso muitas vezes. Milhares de fotos são mostradas às entidades para obter uma ajuda. Há pessoas que não podem estar presentes pessoalmente. A entidade decide então se a pessoa em questão deverá vir para uma operação. Dado o caso, serão prescritos medicamentos individuais. Acontece às vezes de uma entidade mostrar fotos a médiums presentes e dizer: você representará essa pessoa. Ou seja, você receberá um tratamento ou uma operação em seu lugar. Assim, há gente em todo o mundo que tira proveito deste trabalho, sem necessariamente ter que estar presente. Eu sou médico e fui chefe de um departamento interno de um hospital austríaco por muitos anos. Há 5 anos atrás, eu tive que me submeter a uma cirurgia por causa de um câncer de cólon. Há 1 ano e meio, foram detectadas, infelizmente, uma nova metástase no cólon e outras no peritônio. Devido a essa constatação, o prognóstico era desfavorável e as chances de cura eram mínimas. Após várias horas de operação, iniciei a quimioterapia, a qual, inicialmente, não tolerava. Como médico e paciente, e por causa da gravidade dessa doença, eu tive, naturalmente, muito medo e tentei encontrar outras formas acessórias que prometessem uma cura. Naquela época, minha esposa e eu descobrimos que existe um centro espírita no Brasil, onde mesmo os pacientes com doenças malignas são curados. Assim, enviamos uma foto minha para a Badiane e, a partir desse momento, o meu estado geral melhorou de forma significativa, para a surpresa de meus médicos e para minha surpresa. A quimioterapia, a qual eu inicialmente não tolerava, é recebida agora sem nenhuma contrarreação. Estou convencido de que operações energéticas foram realizadas em mim no Brasil, ou seja, operações sem a intervenção física que não deixam cicatrizes externas.
Porque depois do meu regresso à Áustria, o meu cirurgião encontrou numa coloscopia mudanças como após um tratamento a laser. Parecia que haviam trabalhado profundamente na mucosa intestinal. E ele, no entanto, jura que não me aplicou esse tratamento. Devido a este desenvolvimento positivo totalmente atípico, o meu medo do futuro desapareceu completamente. Meu médico e eu chegamos à conclusão de que sem as visitas ao Brasil, minha esperança de vida seria significativamente prejudicada. Uma das experiências mais notáveis é a de um amigo meu da Alemanha, o qual eu representei aqui numa operação. Ele estava no hospital, me enviou uma foto, e eu representando-o solicitei às entidades uma operação. E foi assim que eu recebi uma permissão para representá-lo numa operação. No dia seguinte, ele teve um exame de ultrassom, o qual mostrava claramente as marcas da operação no interior de seu corpo. Mas externamente, não havia nada para se ver. Os médicos se reuniram em torno de sua cama e lhe perguntaram: aonde o senhor foi operado? E ele disse: que operação? Eu estive o tempo todo aqui. Perguntem às enfermeiras. Eu estive o tempo todo aqui no hospital. Além disso, também gostaria de salientar que eu não tive apenas problemas com o meu câncer, mas também uma doença degenerativa da retina, uma chamada degeneração macular seca, que levou a uma deterioração significativa da visão. Minha visão melhorou consideravelmente e, novamente, isso ainda é mais surpreendente, pois sabemos que nossa medicina ocidental não conhece um tratamento para essa doença. Em resumo, eu gostaria de salientar que não tenho naturalmente qualquer dúvida sobre os avanços e descobertas da medicina ocidental. Eu mesmo passei minha vida trabalhando nessa área e também acredito ter ajudado muitos pacientes. Mas eu cheguei à conclusão de que é correto utilizar os processos de energia espiritual para dar aos doentes a esperança de que a cura ainda é possível com a ajuda destas energias. As operações no corpo, as entidades já afirmaram isso várias vezes, são para os descrentes, para a gente que necessita ver que algo será removido. O trabalho mais profundo, porém, que acontece na esfera do karma, a remoção e a cura da culpa passada ou a obstrução de sofrimento futuro, tudo isto está ligado ao trabalho espiritual. Através dos anos, aprendi que é verdade. Nosso ser é muito maior do que podemos imaginar e vai muito além do que pensamos. Tudo é parte do universo. Nosso verdadeiro eu não é corpo material. Somos espírito, energia. E essa energia vai muito além do tempo, do espaço e da matéria. O que está acontecendo aqui na casa através do trabalho de João de Deus é profundo e poderoso. Mas o extraordinário que presenciei não está acontecendo só aqui. Nós temos estudos científicos que confirmam que as orações curam. Mesmo se a pessoa para quem se rezou não sabe que se está orando por ela. Temos estudos que confirmam que uma oração feita sobre a água muda a estrutura molecular da água.
Esses são fatos o qual a ciência moderna, o paradigma que temos hoje, não pode ignorar. No fim do século XIX, muitos cientistas lamentavam o fato de que todas as descobertas científicas básicas já haviam sido feitas. O que seria um futuro sem novas descobertas científicas? Não devemos cometer o mesmo erro, pois apenas 20 anos mais tarde, Einstein mostrou ao mundo que o espaço e o tempo não eram como se pensava anteriormente. O que mais ainda não será da forma como acreditamos que seja? Todos nós somos entidades. A parte viva em nós está tão viva quanto as entidades aqui. A única diferença é que temos um corpo físico. Eu diria que uma entidade é um espírito, assim como a parte viva em nós é o espírito. A maior parte de nós que não está no corpo. O médium João é abençoado, pois as entidades podem passar de suas dimensões para nós através dele. As entidades não vivem em um lugar diferente. Elas vivem em outra dimensão. E estas dimensões são todas conectadas. Pessoas que podem ver estas entidades e energias veem as salas de meditação e as salas de operação na casa repletas de centenas e milhares de entidades que estão trabalhando. Cada pessoa tem uma equipe ao seu redor, uma equipe de médicos e enfermeiros. Essa equipe pode consistir de 10 a 20 entidades. Isso é o que acontece aqui quando você recebe intervenção espiritual ou uma operação. Estamos aqui rodeados de tantos seres invisíveis que podem ler nossos pensamentos mais íntimos. Sabem tudo sobre nós, de onde viemos, quem éramos em outras vidas, e assim sabiam que eu estava pronta para este trabalho, que estava apta a remover energias negativas. Porque you're able to remove negative energy. Depois de um tempo, me sentar em uma cadeira e aqui fico, porque para mim não é necessário ir de um lugar ao outro. Eu sou capaz de dirigir minha energia a qualquer lugar. Energia de Deus, não a minha energia. A qualquer cidade, a qualquer planeta. Todo lugar que existe pode ser influenciado de qualquer ponto. Como que Deus, Ele dá a vida e Ele tem o poder de curar? É igual às pessoas que têm um curso superior, o que é médico. Esses são os missionários também de Deus que têm um curso superior. Viu? E Deus tem o poder para tudo. Como que Ele tem o poder da luz, Ele tem o poder do tudo, né? Porque Deus fez tudo. Ele tem poder de ver tudo ali. Ele não opera, não é só aqui, pode falar aqui em Abadiânia. Ele tem o poder de operar todos aqueles que acreditam nele, ele tem o poder de dar cura. As entidades utilizam o médium João e todos os médiums na casa como um recipiente para canalizar suas energias. Os médiums na casa cumprem um dever de grande importância. Eles produzem uma corrente, uma vibração, e levantam assim a energia. Nós somos os motores. O médium João é um médium de incorporação integral. Os filhos estão operados. Todos somos médiums. Mas não é qualquer um que pode receber um ser espiritual. Nós fazemos isso, mas não sabemos o que fazemos.
So people ask me here what it means to do your own part. The entities. As pessoas aqui me perguntam o que significa desempenhar o seu papel. As entidades não podem fazer todo o trabalho para você. Elas tentam fazer com que você reconheça as decisões que tomou no passado e que não passam no caminho que você decidir tomar quando você veio para esta vida. Ou, qual é a vontade de Deus para a sua vida? As entidades fazem isso de uma maneira muito gentil. Elas trazem você de volta para a decisão e o convidam simplesmente a tomar um outro caminho. Mas só as pessoas que vivem com este tipo de trabalho de recuperação que é muito comovente. Normalmente, este processo é muito difícil e assustador, porque traz consigo uma grande quantidade de medo e outros sentimentos com os quais as pessoas não querem se envolver. Elas querem ignorar ou fugir. Para as pessoas que são formadas em psicologia e psiquiatria, este comportamento é bem conhecido. Terapeutas de traumas enfatizam o quanto é importante enfrentar o seu sofrimento. Muitos de nós não vêm por motivos físicos. Nós vimos para entender como nosso espírito funciona. Deixamos o local com o anseio de mudar nossas vidas, de tomar decisões mais conscientes. Partimos com a sensação de compreender mais sobre o amor e com um entendimento profundo da benevolência, esta propensão natural humana que andamos esquecendo mais e mais. Vim aqui de pura curiosidade. Queria saber mais sobre a vida e sobre o que significa estar vivo. Essa busca me guiou por toda a Europa, sem que eu tenha achado nenhuma resposta, pois buscava fora de mim. Minha experiência aqui é: encontro as respostas a tudo o que quero saber em mim. Mantendo-me sentada, quieta, fechando os olhos e me dirigindo para dentro. E eu garanto que se você fizer isso o tempo suficiente, você descobrirá o quão incrível você é, o quão bonito. Todos são. Eu sou Tony Bonnet, de Houston, Texas, e este é o sexto ano que venho aqui. Eu vim porque eu tinha AIDS, que começou em 1984. Meu rosto e outras partes do meu corpo eram um esqueleto. Noutras partes do corpo cresceram calombos. Eu tinha calombos nas costas, minha barriga estava inchada, enquanto meus braços e meu rosto pareciam um esqueleto. Em minha primeira viagem, eu esperava ser curado imediatamente. Em seguida, a entidade informou-me que eu deveria retornar por mais 5 vezes. Fui levado para a enfermaria e permaneci deitado numa cama. E o mesmo aconteceu nas outras viagens. Eu ficava o tempo todo deitado na cama. Numa viagem, eu pensei: eu estou melhor, me sinto melhor, minha aparência está melhor. Algo mudou. Fui falar com a entidade e ela disse: seja paciente, volte para a cama. Algumas pessoas são curadas imediatamente. Eu observei isso por várias vezes e fiquei tão frustrado que eu pensei: meu Deus, qual é o problema? Tenho feito tudo, tudo. Não há nada mais a fazer. Por que não eu?
O que quer que seja que ele faz ali, o instrumento é muito longo, e ele o vira e vira. É estranho, mas eu sei que isso tem a ver com a energia, que ele ou põe no seu corpo ou tira dele. Tudo tem a ver com energia, pois o que fazemos aqui é trabalho de energia, de luz. Tudo tem a ver com energia, pois isso é o que somos, energia. Entidades negativas estão por toda parte. Não é a energia que é negativa, mas sim o que fazem da energia. As pessoas fazem coisas negativas. Vejam desses filmes de horror. Você pode ver como as pessoas produzem coisas negativas com pensamento negativo. Se você não quiser ter essa energia em sua volta, você tem que cuidar de não deixar que essas ideias negativas se liguem a você. Elas podem levar você a ter uma atitude mais negativa. I'm saying that they bring to you for you to take a different attitude on your thinking. When you think that you're thinking, do you hear a voice? Quando você pensa, você ouve uma voz? It's your voice, of course. Obviamente é a sua voz. Eles não usarão a voz de um outro para lhe impor algo negativo ou induzir você a agir. Mas você não precisa aceitar. O único caminho que eu conheço de se livrar deles é rezar uma prece que eles afugentem. Eu não quero nenhuma negatividade em torno de mim ou na minha vida. Muita gente não sabe mais distinguir o que é negativo. Eles pensam que matar alguém ou pensar nisso é negativo. Mentir, furtar, roubar é negativo. Mas em muitas outras situações, você pode pensar negativo e, com isso, criar negatividade. Tudo depende de você. Quando você direciona os seus pensamentos, você cria. Eu não sou nada disso. Eu sou aquele que observa. O observador, o olho que nunca se fecha. É isso que se realmente é. Todo pensamento e todo sentimento que tenho não é de fato o que sou. O observador, isso sim é quem sou. Aqui você tem a possibilidade de descobrir isso. João Teixeira de Faria. Eu poderia falar coisas fantásticas dele. Ele é uma pessoa maravilhosa. Muita gente lhe faz maldades e depois regressa para ele. Ele vive de acordo com as leis de Deus e com isso não julga. Ele sempre ajuda e quando essas pessoas voltam, ele as ampara. O que quer que seja que tenha feito a ele, ele as ampara. I wanted things to happen my way. And you go through the game of I can make this make sense. Eu queria que as coisas acontecessem de acordo com a minha vontade. E acabei envolvido com isso. Seja lá o que for preciso fazer, eu posso fazê-lo. Sou capaz de ler livros, fazer exercícios, viajar ao Brasil, meditar. Tudo o que se pode fazer, eu fiz. Mas isso não parecia fazer nenhuma diferença. Eu fiquei frustrado e tive medo, pois tudo o que eu fiz, ou seja, aquilo que eu acreditava que deveria ser feito, não resultava em nada. No retrospecto, eu percebi que era um enfraquecimento do ego. Tudo foi tirado de mim. Toda crença, cada aula, cada meditação, cada técnica, cada ideia do New Age, tudo. E eu não entendi o porquê. Eu não consegui entender.
E era exatamente esse processo que finalmente me deu um presente cuja grandeza eu nunca poderia ter imaginado. Então, há alguma esperança? Sim, claro! Especialmente quando nós pensamos que não há nenhuma. O presente é largar tudo, e o universo toma a dor e o sofrimento de você e lhe dá algo muito mais extraordinário, de que você sequer sabia que existia. O importante não é apenas se livrar da AIDS, que foi uma grande coisa e a causa principal por um longo tempo. O maravilhoso é saber que a causa da AIDS desapareceu. Você tem que fazer um retrospecto de toda a sua história, todos os vários momentos nos quais você se distanciou da luz, ou de Deus, ou como você quiser chamá-lo. Do contrário, isso lhe vai custar a conexão à fonte de toda a energia e de toda a criação. E isso é, em última análise, a origem de todas as doenças. Você tem que abrir seu coração e seu espírito, pois é lá que tudo acontece. Você tem que ser aberto e sem incertezas, pois quanto mais dúvidas você carrega, mais escuridão você contrapõe à sua cura e à vontade de Deus. Quando você pede, você obtém. E quando você pede com o coração e o espírito abertos, você obterá o que você deseja. Se você senta quieto e não faz nada, você tem a possibilidade de partir em uma exploração interior, que é melhor do que qualquer viagem que você possa fazer no mundo. Se você vier porque está doente, a sua alma vai lhe dizer que você deve despertar. A vida lhe convida cautelosamente a despertar durante a vida toda. Quando você está seriamente doente, isso é uma chuveirada de água fria e você é obrigado a despertar. É difícil, mas é uma grande chance de descobrir quem você realmente é. Meu nome é Zahra Mousavi e eu vivo no Irã. Eu vim para ser operada. Autorizei ser operada em público para que as pessoas pudessem ver que é indolor e para encorajar outros a vir aqui e serem curados. Durante a operação senti uma incisão, mas nenhuma dor, e notei que entidades também trabalhavam em mim.
Eram essas entidades que operavam, não o João de Deus. Eu senti a presença das entidades e isso me tranquilizou muito. Passaram-se 24 horas desde o fim da operação e eu me sinto muito bem. E é maravilhoso como a ferida cicatrizou rápido. Eu não tive dores, estou curada de minha doença, tudo passou. Now is the time for us to start working on our individual innermost attitudes. É chegada a hora de trabalhar nas atitudes íntimas, de ser imparcial, ser paciente, humilde, de dar graças a Deus. As pessoas agradecem demasiado pouco a Deus. Se você é paralítico e não pode andar, mas você ainda está vivo, agradeça a Deus por ainda estar vivo e pela chance de um dia talvez poder andar de novo. Diga simplesmente, graças a Deus. Just say thank you, God. Hallo, ich bin die Müller Sarah. Bin 23 Olá, meu nome é Sarah Müller. Eu tenho 23 anos de idade, sou austríaca e agora estou aqui com João de Deus. A primeira vez que vim foi no ano de 2006, pois estava com uma epilepsia muito forte e nós não sabíamos mais o que fazer. Aí recebi um sinal de Deus, pelo qual estou muito agradecida e que me trouxe aqui. Quando estava diante da entidade, perguntei: você pode me ajudar a me tornar saudável de novo? E ele respondeu: sim, nós lhe ajudaremos. Nessa época, eu estive 4 vezes aqui, num período de 6 meses, até que, no dia 22 de março de 2007, soube da minha cura. Foi numa quarta-feira. Eu fui direto do aeroporto à casa. Eu estava de frente à entidade e perguntei: quais serão os próximos passos para mim? E ele respondeu: você já está curada. E esse foi o momento mais lindo da minha vida. E eu estou realmente muito agradecida por Deus ter me mostrado o caminho a este lugar maravilhoso e por eu poder levar uma vida normal e realmente saudável. Que Deus cura, Deus é caminho, Deus é a verdade. Quero agradecer a todos vocês que estão sendo um veículo de levar essa palavra a todos os lares de todos os meus irmãos que acreditam em Deus. Eu gostaria de convidar você e todos que estão vendo este filme, convidar e pedir a vocês para tentar. Não, não tentar somente, mas a começar a amar o próximo. Comece em casa, com seus filhos, com os membros de sua família, seus amigos, vizinhos, com desconhecidos. Nós não somos alheios uns aos outros. Habitamos todos os corpos humanos. Somos todos parte do mesmo Espírito. Amem uns aos outros.